Fala, meus queridos, bem-vindo a mais um Papo Grosso Podcast, noitinho de segunda-feira, pós-show safra, aquela tristeza que bate depois de uma semana cozinhando embaixo do sol quente. É, você caminhava o show safra inteiro dando desculpa pra entrar em estande com ar-condicionado, vou conferir os... E o pior é que tu nem emagreceu, né, cara? Tu andou de boca aberta lá? Não, muito ar, encheu, né? Parece que inflou. Deus o livre. Que cara, isso, não? Bicho. E daí deu muita insolação e eu enchei, né, cara? Cozinhou por dentro. Estufei, sabe como é? Eu desidratei, mano. Quase morri desidratado. Sabe como é que funciona a estufa de bosta, né? Sei. Esquenta e fermenta. É, eu que sou gordo, tenho muita bosta no estômago, fermento. Chega. Bom, pra você que nos acompanha, se inscreva no canal, não custa nada pra você, pra gente é muito bom, muito legal. Ajuda a gente a crescer, confere o nosso Instagram também, Papo Grosso Podcast, o mesmo nome. Todas as segundas-feiras aí entrevistando pessoas interessantes, todas as quartas-feiras também, falando um pouco sobre as notícias do Brasil, do mundo, do Mato Grosso, do Lucas do Rio Verde. Enfim. E a semana tem um acumulado na quarta-feira, né? Nós temos notícia boa pra caramba pra live dos últimos 15 dias. Eu nem posso falar que não vou ouvir, porque o programa tá aí, meu. É. Desgraça. Não tem pra onde correr. É. Pra você que nos acompanha, hoje a gente tá com o pessoal da Jaguars, Lucas Jaguars. Pessoal de futebol americano aqui de Lucas do Rio Verde. Pra saber um pouquinho da história, de onde é que começou, quem que teve a primeira ideia, olhou pra cara do outro e falou: eu vou criar um time de futebol americano. E o outro falou: que péssima ideia, tô junto, tô dentro. E bom, é isso aí. Acompanhe nossos parceiros também que estão aí todos na descrição. Rapidinho só pra você, antes da gente começar a falar com os nossos queridos. Temos o pessoal da LRV Mil Grau, LRV Urgente, o pessoal que tá sempre aí acompanhando as novidades de Lucas do Rio Verde o mais rápido possível para entregar na sua mão diversão e informação, beleza? Universidade La Salle, pra você também ter mais formações aí, você que já é um profissional, tá buscando uma formação na sua área, conte com a La Salle. Eu ia falar Lucas do Rio Verde La Salle, mas não precisa só La Salle. É, só tem aqui. Maravilhoso. CNC Arts, para você também que quer fazer personalizados, quer fazer troféus, quer fazer logo recortado para parede, quer fazer em MDF, quer fazer em acrílico também, o pessoal vai começar a fazer. É incrível. Acompanhe o Instagram deles, que você vai saber mais sobre o trabalho deles, que eu não sei falar tudo que eles fazem, porque eles fazem muita coisa. Muita coisa. Pois é. Então, ai, ai. O volume tá baixo, aumenta o volume aí na nossa mesa, querida. Dá um zoom no nosso volume. É. Tá no máximo? Então eu que tô falando baixo. Pior que você tá mesmo, tá falando mais baixo que o normal. Tô cansado. É, tá diluído. É, não. Matando a contabilidade pra você também ficar sempre em dia com o seu CPF, CNPJ, ficar 100%, o leãozinho tá começando a pegar, agora é a época de... Que? Declaração de imposto de renda. Então você pega seu CPF, seu CNPJ, manda pra Matana e regulariza isso, fica em dia antes de tomar no cu. Beleza? Sem mais delongas, é isso aí. Bora começar a falar com sobre esses lindos maravilhosos. Falar sobre futebol americano. É isso aí. É, bem-vindos, queridos. Um prazer ter vossas pessoas aqui pra falar um pouquinho sobre esse tema que eu não conheço merda nenhuma, mas que eu já participei, olha que incrível. É incrível como a gente faz coisa quando a gente é pequeno, né, cara? A gente é besta, a gente faz e não lembra. Não, faz bicicross, faz natação e nada borboleta. Depois a gente fica velho e não quer mais nem sair de casa, né, cara? É, só quer ficar no sofá, jogando videogame, assistindo série. É, isso aí, mas muito obrigado por estarem aqui hoje pra falar com a gente um pouquinho sobre esse esporte, que é maravilhoso. A gente acompanha, o brasileiro acompanha o futebol americano e acha que é uma coisa linda e maravilhosa, né, cara? Mas só tentar. Às vezes tem na porta de casa, tipo eles, tá aqui em Lucas do Rio Verde. Mais uma vez, obrigado pelo convite, tá, gente, podendo mostrar o nosso projeto para vocês e conversar um pouco também desse esporte que a gente ama bastante. E estamos aí, vamos trocar uma ideia. É isso aí, obrigado pelo convite também. Meu nome é Leandro, né? Esse aqui é o Everson, a gente faz parte do time de futebol americano em Lucas do Rio Verde. Estamos aqui, vamos para contar um pouco da nossa história e como que a gente gosta desse esporte. Mais até do que quem joga lá nos Estados Unidos. Exatamente. A gente faz isso. Mas que não é nem de graça, a gente paga pra fazer isso. A gente paga pra fazer, exatamente. E o brasileiro, tudo que ele pega, ele melhora, né? Vamos ver se no futebol americano também é assim, né? Pois é. Bom, vamos começar com o básico, né, cara? Onde é que surgiu esse diabo de ideia de introduzir um esporte que é de lá do caso do caralho aqui no Brasil? Quem foi o primeiro louco que falou: pois vamos jogar esse trem? Aqui em Lucas, né? Vamos começar assim, o pessoal que começava a jogar futebol americano na areia aqui no Brasil, nos anos 80 já, eu acho, né? Mas foi indo, foram criando os times, há uns 20 anos atrás, surgiu a primeira seleção brasileira,
há uns 15 anos, mais ou menos, o Cuiabá foi o primeiro time do Mato Grosso, Cuiabá Arsenal. E aí foi, começou a surgir times no Mato Grosso, né? Uhum. Em Sinop, Sorriso, Rondonópolis, esses times estão até hoje. E aí um dia o pessoal aqui de Lucas resolveu que ia criar, né? Não foi eu nem o Everson. Vira uma bola e fala, cara, e se a gente... E se a gente jogar, isso, né? É, foi uma moça chamada Maikeline e um rapaz chamado Tim. O nome dele, na verdade, é como é o nome dele? João, acho que é João Paulo. É. Mas nossa, Tim, assim, agora me desculpa. Né? Desculpa aí, Tim. É que quando a gente só chama pelo apelido, ninguém sabe o nome, esquece. O homem ficou conhecido pelo Tim pela região inteira, não tem como. É, os apelidos de antigamente também eram umas coisas incríveis. Meu. O apelido do meu pai é Chico, cara. E o nome do meu pai é Milton. O Tim é porque, se você vê o Tim, vocês vão saber por que ele chama Tim. É a cara do Tim Maia, né? Tá. Isso explica muita coisa. É, isso explica muita coisa. Então, o Tim já tinha jogado, ele morou em Sorriso, jogou no time lá, e eles vieram pra cá, né? E, vamos fazer aqui? Será que isso vai dar certo? E fizeram uma postagem, né? Criaram um time, na verdade era outro nome na época, quase impronunciável. Luverdense Overwhelming. Nossa senhora! Mas foi o primeiro time. Era pra ser Esmagadores, né? Entendeu? Daí... Era em inglês, né? E aí foi criado esse time, né? O pessoal postou no grupo de compra e venda em Lucas do Rio Verde. E esse louco estamos vendendo olhando, um time. Não, estamos jogando, futebol americano, eu fuçando no Facebook, na época o Facebook ainda as pessoas usavam, né? Tô aí fazendo nada. Fazendo nada, né? Olá. Eu, todo gordinho, com 120 lá vai pedrada de peso, eu vou lá ver o que esses loucos estão fazendo, né? E eu fui lá também e me interessei, começamos a jogar, comecei a treinar, uhum, e a coisa foi pegando, né? Aquela. Eu já assistia na TV e tal, já conhecia o futebol, mas nunca tinha jogado. Aí foi pegando aquela coisa. Logo apareceu o Everson também, que já tinha participado, né? O meu caso foi um pouco diferente. Como o meu primeiro contato com futebol americano foi assistindo a NFL, o Super Bowl, uhum, de 2010, tanto é que eu, né, torço pro Green Bay Packers justamente por conta desse Super Bowl, entendeu? Então eu gostei muito, era um esporte, na verdade na época eu morava em Curitiba, no Paraná, né? Estudava, enfim, tinha minha vida lá, e junto com amigos num pub a gente pegou e assistiu essa partida, eu fiquei encantado. Os caras ganharam e você gostou. Os caras, nossa, era muito... Eu sou gremista muito. Por isso também, cara. Eu vi eles ganharem e falei, também, vou ser gremista. Eu também sou gremista. Ganharam, né, cara? Só aquela vez. Enfim, no meu caso também, o Green Bay nunca mais ganhou. Foi a única que vez merda, que eu ouvi né? eles falo, ganharam. Cara, a gente acaba então, se apegando no time e o time não vai mais. Exatamente. Então, foi esse primeiro contato. Na época, lá, não sei se vocês conhecem, mas tem vários parques em Curitiba. E andando num daqueles parques num final de semana, eu conheci um time de lá, que na época era o Barigui Crocodiles, que depois, futuramente, virou um grande campeão nacional, sim, que é o Coritiba Crocodiles, né? Que hoje eles são, né, tem um convênio junto com o time de futebol do Coritiba. Cara, então, foi a primeira vez que eu vi. Eles juntaram, foram parar dentro do clube isso, do Coritiba. Exatamente, eles treinavam no parque lá. Tanto é que na época eu treinava jiu-jitsu e tudo mais, um deles também treinava junto comigo, me chamou para ir lá conhecer e tudo mais. Televisão é uma coisa, sim, lá na hora outra é outra história. História. Exatamente, então foi assim que eu tive o primeiro contato. Voltando para o Mato Grosso, porque minha família é daqui, né? Um dia também eu tava, acho que no Facebook, alguma coisa assim, não, desculpa. Um amigo meu, um Franklin, aí ó, Franklin, um abraço. Pegou e mostrou, ó, tem um pessoal aqui com um time, você não jogava lá no Sul e não sei o quê? Vem aqui, dá uma olhada lá. E a gente foi num tryout, né? Um recrutamento deles. E desde então eu faço parte, né? A gente fez aí parte dessa sim, história. Em que ano, mais ou menos? Isso foi em... 2016. 16. Isso aí. Rapaz, faz ano, hein? É. Eu tinha... Eu era mais pesado, mas tinha mais cabelo também. O tempo vai passando, as vai coisas vão mudando, né? Você subiu na balança e pensou assim, eu tô com 120 quilos, já vou testar um esporte de outro país. De futebol americano pra sumô é dois passos. Dois passos. Exatamente. Eu passo o tempo, Estados eu só Unidos não fico mais pesado, mas o cabelo tá caindo, cara. O cabelo é foda. Vamos pra lá jogar. Então, aí a gente começou a treinar aqui, certo? O futebol americano é um esporte sensacional. Não tem, assim... Para quem nunca jogou, até pode achar difícil as regras, uhum, entendeu? Enfim,
as nuances do esporte. Mas, assim, o esporte em si é apaixonante. Por quê? O sistema é o mesmo sistema de guerra. Eu ia falar. Eu percebo, eu não sou um grande entusiasta assim, uh-huh. do futebol americano, mas você assistindo o jogo, você já entende que é uma estratégia de guerra. Exatamente. Porque tem o pessoal ali que vai defender, tem o cara que vai avançar, isso, tem os que tem que ir lá cobrir esse cara que vai avançar para ele conseguir chegar no objetivo. Tem que ter proteção. Exatamente. Nasceu como um treinamento de guerra, basicamente. Exatamente. Se você for colocar um... O futebol americano, eu sempre falo, um dos esportes mais parecidos com o futebol americano que existe é o xadrez. Achei Exatamente. Que você ia falar, é a guerra. Eu ia falar, mano, não é esporte, não fala isso. Não é esporte. Não, mas esporte, se alguém considerar Exatamente. Xadrez esporte, tem gente que... Eu não posso dizer que é um esporte para mente, mas é um esporte de pura estratégia, né? O futebol americano, tudo você... As jogadas não acontecem por acaso. Não tem aquela coisa que a gente tem no futebol. Por isso que às vezes o brasileiro tem um pouco de preconceito. Porque no futebol a gente tem aquela coisa da criatividade, da malevolência e tal. O futebol americano é uma coisa muito quadrada. Os movimentos são... extremamente organizados, né, e planejados. Então, né? São todos desenhados. Ó, o cara vai correr aqui, vai virar pra cá. Esse outro vai correr assim, vai virar assim. Esse Mas acontecem assim. Também alguns lances, né, cara? Tem uns que ficam meio famosos, inclusive. Sim. Eu assisti há muito tempo atrás, não sei se era campeonato grande e tudo mais, mas é um que o cara faz uma encenação como se tivesse acabado o jogo, alguma coisa, e daí todo mundo fica meio ali e tal, e ele... Tchau e benção. É, mesmo, como todo esporte norte-americano... Umas pegadinhas no jogo. O norte-americano não gosta de empate, começa por aí. Você pode prestar atenção em qualquer esporte que empata, lá... Né? Exatamente. Desde do basquete da NBA, desde o beisebol, entendeu? Era é verdade, eu nunca tinha parado pra pensar. Então, todo esporte americano é feito pra alguém ganhar. Sim. E de preferência que seja com muita emoção. Uhum. Então, por isso, as tomadas de tempo... Tudo é pautado, vamos dizer assim, numa estratégia diferente, por exemplo, do nosso futebol. Uhum. De paralelo com o nosso futebol, o futebol americano tem o número de atletas em campo, que é 11 contra 11. Cara, eu nunca tinha pensado nisso, mas se a gente analisa, tem até a ver com o jeito do povo, né? Que isso, vamos falar bem a verdade, o nosso isso. futebol, você chega lá no final, tem mais um acréscimo de tempo, nunca é Exatamente. O fim direito, né? O cara já meio que conta com aquilo. Aí lá não, né? Lá é tudo certinho, tudo cronometrado. Basquete Exatamente. Também, você tem o tempo pra avançar, não deu tempo... Exato. Cara, e o futebol doido, americano... O cara não pode enrolar com a bola na mão. O povo ele tem que um ser número mais... específico de jogadas para fazer avançar em um específico Sim. espaço no campo. Se ele não cumpriu, ele tem que devolver a bola para o outro. Caraca, então, fazendo um paralelo com a guerra, é uma guerra de trincheiras, Sim. certo? No qual você tem que ocupar todo o espaço do seu oponente. Então, quem chegar na red zone ou na end zone, no, uhum. no caso, no campo, né, que é o final... ganha os pontos, que é os 6 pontos, né? Então, assim, se você colocar, por exemplo, tem táticas que é inspirada justamente nisso. Como ele foi, o futebol americano deve ter criado mais ou menos ali em 1920, por ali, uhum. Tem táticas como shotgun, tem blitz, que é justamente do sim, blitzkrieg. Sim, referência ao blitzkrieg da guerra. Exatamente, da guerra. Então, o é front, um esporte... Front server. A própria linha ofensiva é chamada de guerra de trincheira, né? Que as linhas defensivas e as ofensivas são os caras mais pesados, mais fortes. Uhum. Eles se degladiam muito próximos ali um do outro. Na hora que larga ali, aquela pancadaria. A trincheira dá a volta que se diz. Né? Que são os caras mais pesados e mais fortes do campo. Né? Então, tanto os defensivos quanto os ofensivos. Cara, legal. Muito massa. Pô, caralho. Aqui no município tava faz quanto tempo esse... Olha, o projeto que... Jaguars... Nós temos desde 2018, tá? Que foi quando que a gente... A gente teve uma a gente acabou modificação mudando toda... Uma coisa é você começar, outra coisa é quando o negócio engata. Exatamente. Você tava fazendo então, um negócio assim, pra se divertir, né? Então nada fica certo. A gente jogou o campeonato em 2017, ainda com o Overwhelm, que era a camisa verde, o nome era Luverdense, Overwhelm. Aí o pessoal sempre pergunta, vocês têm alguma parceria com o Luverdense? Não tinha nada. Então a gente já queria, vamos colocar o nome da cidade, Lucas do Rio Verde. Mas e o nome? Esse nome é muito difícil. Aí o pessoal, mas tem que ser uma coisa mais americanizada. Eu falei, mas então, né? A gente foi Sim. ali, numa votação, foi bem democrática. Isso. Foi mesmo, a gente colocava. Tá, então, eu acho que a onça é mais legal. Mas onça não é bem sonora. Eu teria dado LRV Capibaras. Capibaras tem um time de Curitiba. Já tem? Que filhos da mãe. E o onças também não dava, porque a seleção brasileira é chamada de onças. Não sabia. Entendeu? Uhum. Então, a gente legal. Pensou no Jaguars ou Jaguar,
né? Por conta que é o mesmo animal, né? Que é o mesmo animal, entendeu? E é representante também do nosso Cerrado Mato Grossense e tudo mais, entendeu? A gente tem a Sussuarana. O grupo da Airsoft é o Sussuarana, né? Exatamente. Sussuarana não existe Sussuarana em inglês, né? Sussuarana, não. É, tudo exatamente. Jaguar. Tudo é uma bosta. É. Tá tudo no mesmo grupo. Pra eles, qualquer gato grande é Jaguar. Black Jaguar também, Jaguar pintado. É, por aí. Pois é. E aqui já tem Panthers, tem... Ah, já tem bateras também. Tem ocelotes, que é tipo umas jaguatiricas. E Jaguars, acho que só tem a gente, um time lá do Rio Grande do Sul que surgiu mais ou menos na mesma época. Acho que a gente, quando viu, já tava lá. Já tava lá? Exato. Quando vi, não vi mais nada. Agora já tem dois. Mas aí foi criado em 2018 o Jaguars, né? Desde 2018. A gente jogou o campeonato Mato Grossense e tudo mais. 2019 não teve campeonato. 2020 a gente tava montando a tabela. E 2020, todo mundo sabe o que aconteceu. É, 2020 foi aquela época que o mundo parou, acho que vocês lembram, hein? Pandemia, né? Famosa pandemia. É, então, cara, o projeto tá desde 2018, vai fazer 6 anos, né? Uhum. Né? Com o Jaguars. Mas em paralelo a gente teve, é que nem eu falei, aqui no Mato Grosso nós temos um nível de futebol americano. Assim, o futebol americano hoje no Brasil não dá para considerar nem semiprofissional ainda, tá? Uhum. Então amador. A gente tem que entender isso, que é tudo isso muito... meio que no geralzão, a gente pode geral. Dizer isso. Tirando uns 5, 6 times da elite, que, são mais... que justamente são patrocinados por times de futebol, que é exceção, uhum. Entendeu? Além, fora essa exceção, nós teríamos também o pessoal de Timbó de Santa Catarina. Que lá eles têm um time, eles têm CT, eles, é diferente. A cidade comprou o projeto, uhum. Assim como Lucas comprou o Luverdense. Jackson. Entendeu? Jackson é nosso parceiro. Ó, Jackson, ó os meninos aí, cara. Os caras tão... Graças a Deus tivemos bastante abertura com ele lá Jackson em relação ao nosso boa. Projeto. Entendeu? Então, assim, lá foi criada uma situação diferente. Mas tirando essa elite de 5, 6 times, uhum. O resto é tudo amador, amador, amador. Uhum. É por amor, é por amor. Então, assim, aqui no Mato Grosso, a gente teve... O Eliano já representou a seleção Mato Grossense de futebol americano, jogou contra o Uruguai, ali na Arena Pantanal. É, a gente tivemos atletas jogando por Sinop, por Sorriso. Então, assim, a gente sempre tenta fomentar o esporte, mesmo que a gente não tinha condições de ter um time participando sim. dos campeonatos, mas alocar um, dois, isso. Por atletas. Questão de experiência mesmo, né? Sim, sim. Porque, querendo ou não, o jogo é jogo e o treino é treino. É, não tem jeito. O importante é vencer, né? Exatamente. Então, se a gente conseguir juntar aí uns gatos pingados, fazer um time top e mandar lá pra cima, é o que interessa, né? Exatamente. Então, assim, a gente teve bastante apoio dos times da região, né? Para poder fazer essa troca de experiência. O pessoal de Sorriso também ajudou bastante a gente. Principalmente o pessoal de Sinop, do Coyotes lá, que também abriu as portas, como esse ano também está abrindo novamente as portas para a gente mandar atletas para lá, para ter essa troca de experiência uhum. e voltar mais calejado, né? Certo. Hoje é um esporte mais voltado para cara mais fortinho, assim, uns magrelão puro osso igual eu dá conta de jogar também? Dá. Então, o futebol americano a gente fala que é o esporte mais democrático que existe no mundo. Na dúvida, pega o magrelo e joga ele com bola e tudo. Né? Não, vai embora. Joga assim, igual estrelinho, cara. Bom, você tem que pensar da seguinte forma, tá? O futebol americano tem as posições assim como o futebol tem. Sim. Só que o magrelinho, a gente vai extrair o que é melhor dele para o futebol americano. Velocidade. Velocidade. Então, o que acontece? Quando você invisibilidade, quando para de lado que ninguém vê. Quando você vai jogar tal futebol americano, você tem que ver que você vai pegar geralmente uma pessoa do mesmo porte físico de você, uhum. que você, né? Então, a sua habilidade, vamos dizer que seja a velocidade, você possivelmente vai jogar com uma pessoa... Contra, né? Uhum. Porque lembrando, é 11 contra 11, espelhado o campo. Então, basicamente, o que você tem no ataque de posição... Quem vai você estar de tem... frente comigo vai ser um cara do mesmo porte. Exatamente, porte. Porque se eu colocar gordinho, você vai pegar sim. e vai ganhar dele na função corrida dele e vai embora. Também é correr, uhum. né? Exatamente. Então, assim, os mais fortes vão pegar pessoas mais fortes. Uhum. Os mais velozes vão pegar, vamos dizer assim, vai enfrentar atletas mais velozes sim. e assim por diante, entendeu? Então, assim, é super democrático, desde do gordinho, desde o baixo, desde o alto, todos têm um espaço dentro do futebol americano. Massa. Querendo ou não, a gente, quando fala de futebol americano de um time, nós estamos falando em torno de 40, 50 atletas, porque a rotação é muito grande, a intensidade do jogo é muito alta, uhum. então é sempre trocas constantes.
E além disso, tem, dentro do futebol americano, existe praticamente três times, né, que a gente chama, que é o time de ataque, de defesa e o time especial, que seria aquele do chute, do kickoff, uhum. né, dos retornadores, do punch. Então, é o pessoal mais específico, exatamente. É aquela missão em boa. Exatamente. Cara, como é que foi implantar um esporte tão diferente aqui em Lucas do Rio Verde? Porque apesar da gente ter um trabalho que inclusive o Jackson faz lindo e belamente, que é de incluir novos esportes no nosso município, mesmo assim é um pouco complicado trazer um negócio que ninguém está acostumado, né? Todo mundo conhece futebol, vôlei, agora um tênis. Handball, basquete, até vai, já tem bastante gente que joga basquete. Mas agora, sim. Futebol americano é um esporte totalmente atípico da nossa cultura, basicamente. Como foi introduzir isso em Lucas do Rio Verde? É bem difícil, na verdade, mas assim, tem dois momentos, uma versão diferente. O momento antes da pré-pandemia era diferente do pós. Uhum. No momento pré, a gente conseguia recrutar bastante gente. Mas tinha uma rotatividade. Porque o cara, ele via aquele esporte diferente. Quer testar, né? Aquele equipamento, capacete e tal. O cara quer testar. Então ele vai lá, ele faz um treino, ele faz dois. E muitas vezes ele percebe que ele não é pra ele. Ou, né, tal, e ele sai fora. Então era uma dificuldade você trazer. Não era tanta dificuldade trazer, mas a dificuldade era manter a pessoa lá. Uhum. Mas tinha sempre bastante pessoas chegando pra gente. Né? Então a gente tinha que tentar explicar, mostrar para o cara que era uma coisa que era muito difícil, né? Que até eu fui mudando um pouco o discurso, que a gente sempre falava, não, porque o futebol americano é de boa, é não sei o quê, porque o pessoal sempre tenta amenizar. Uhum. Então eu falava, cara, você não pode falar pro cara que é de boa, porque na primeira topada que ele vai estar, ele vai desanimar. Você falou que era de boa. Ele vai desmotivar. Não, você tem que falar para ele, ó, vai preparado. Porque você vai tomar uma pancada. Uhum. Então, se prepara. O esporte é isso. O esporte, né? É isso. A gente se identifica, você tem que muito, estar ciente. Só que você toma tiro, né? O pessoal fala, não, como é que é? Não, é de boa. Uhum. É de boa. É tomar o primeiro. Pra mim, é de boa. Mas, às vezes, pra pessoa que tá tendo a primeira experiência, assusta, você tem que explicar pra ele, preparar o cara mentalmente, que, ó, a primeira pancada que você vai tomar. Tem cara que toma a primeira pancada, vira de perna pra cima, ele levanta com sangue no olho, e ali ele apaixonou por o esporte quando ele viu as estrelas. Aham. Uhum. Né? Tem cara que às vezes toma um encostãozinho e fala, não quero mais brincar, cata a bola esse negócio vai aqui, eu vou jogar bola, vou jogar tênis de mesa, vou fazer outra coisa. Jogar beach tênis, né? Então era essa dificuldade de trazer. Hoje em dia tá difícil levar o pessoal, de convencer a ir praticar esporte. Não sei se outros esportes estão tendo essa mesma dificuldade, porque eu fui nas escolas, né, e foi bem difícil converter, que eu apresentei para uns 300, 500 alunos, várias salas e tal. Conseguimos uns 10, mais ou menos. Uhum. Né? O pessoal ali entre 15 e 17, 18 anos. Existe muito difícil. Existe um preconceito também muito grande com o futebol americano. Claro. Vamos pensar assim, ou futebol americano, esse full pad que a gente chama, que é com os equipamentos, a gente só pratica com pessoas adultas. Vamos deixar isso bem claro. Sim. Porque assim, às vezes as pessoas falam, ah, não, vocês foram nas escolas para colocar a molecada bater cabeça um com o outro. Não, não é isso, tá? Existe outra modalidade dentro do futebol americano chamada flag football, que é um rouba-bandeira, basicamente, com bola de futebol americano, tá? E é essa modalidade que a gente ensina pros mais jovens. Isso. Então, essa modalidade até é a introdução ao esporte, tá? Então, fundamentos, tudo é igual ao futebol americano, menos o contato. Esse não tem. Esse somente com os adultos, tá? Vamos só frisar. É legal, porque senão eles vão falar assim, ficou levando criança pro campo. Também exatamente. Esse aí também não era criança tão jovem. Esse flag funciona qual? Funciona de que forma? Ó, o flag funciona, hoje nós temos em dois formatos, entre 5 contra 5 ou 8 contra 8, tá? E ele funciona da seguinte forma. Existe um cinto com duas flags, duas bandeiras, vamos dizer assim, dois cordões nas laterais, no qual o time que ataca é nas mesmas condições do futebol americano, tá? Avançar, deixando bem claro, território. Avançar território, mesma situação, só que tirou a flag, parou a jogada, não tem contato direto, entendeu? Então ele é algo mais... O segredo é chegar e roubar a flag do cara. Exatamente. Você não precisa bater no cara. Hoje nós temos federação, confederação, seleção brasileira. Feminina e masculina. Exato. Flag, tudo. E foram disputar agora mundial fora, entendeu? Eu já tinha visto isso daí. Eu achei que era um treinamento, cara.
Não, não. É um esporte mesmo. É isso, é uma modalidade. Eu achei que era um treinamento de jogador de futebol americano. Agora eles, eu tava recordando. Muitos jogadores profissionais do NFL jogam flag nas intertemporadas. Isso, ali eles jogam torneios pra se manter ali, sim, né? Sim. É um esporte, mas ele não pode também correr o risco de se machucar e tal. Então é melhor jogar um negócio mais light, exatamente, né? Mas, cara, e hoje é muito mais aceito também, né? Por conta que a questão do contato, que nem a gente tava falando, não é pra todo mundo. Já o flag, não. O flag é um futebol americano mais light, tranquilo, né? Mais light, que dá pra todo mundo participar. Tanto é que na parte dos jovens, a gente nem define por gênero, sexo e tudo mais. As meninas conseguem jogar com os meninos, entendeu? Tranquilamente, que não tem nenhum tipo de contato, então é mais tranquilo. Legal. Cara, essa parada de angariar mais pessoas para jogar realmente é complicado, né, cara? Porque tu vai pegar, hoje em dia, a gente tava conversando isso antes, hoje em dia, infelizmente, os velhos estão mais legal que os jovens. É. Né? Então você vai pegar essa piazada, às vezes roda de escola em escola, fala com um monte de crianças, os caralho. Você joga futebol americano? Sim, eu jogo aqui, ó. Tô jogando agora. Nunca vi uma bola de perto. A minha visão não é nem, assim, toda tenteada é livre, como diz o gaúcho. Mas é complicado tu falar com criança, cara, porque eles não vão ter aquela vontade realmente. Me corrijam se eu tiver errado, mas possivelmente o time de vocês é tudo acima dos 30 anos. Hoje difícil. A média, cara, deve estar nos 28, cara. Nisso daí, né? É a geração que ainda quer sair de casa e fazer alguma coisa, né? Confraternizar. Lá em 2016 a gente tinha muita gente ali da faixa de 17, 18 anos, tinha bastante. O que acontece? Quando você tem um time adulto forte, vamos dizer assim, independente dos seus resultados, tá? Que treina sempre, que representa. A molecada se espelha e, ó, vem procurar a gente. Uhum. Isso aconteceu muito lá em 2016, 2017. A gente não tinha nem estrutura, a gente treinava em praças aqui na cidade e a gente colocava 30, 40 caboclos treinando numa praça, num domingo à tarde, num sábado de manhã, tá entendendo? Umas coisas assim. Então, o que acontece é que hoje, também, essa geração de 15, 16, 17, é outra daqueles meninos lá. E nós não temos, por conta da pandemia, por conta de tudo que aconteceu, o time adulto para eles se espelhar. Uhum. Então, assim, é uma retomada de projeto, né? Uhum. Então, tá tudo, vamos dizer assim, alinhando. Alinhando ainda, exatamente. Cara, e os projetos que vocês já participaram? Fala um pouco mais sobre os jogos que vocês já fizeram e tal. Vocês já comentaram que, por exemplo, alguns já jogaram, por exemplo, contra o Cuiabá, etc. Sim. E tal. Como equipe, até onde já vocês participaram? Existem competições municipais? Como é que funciona o time de Lucas Rio Verde de futebol americano? Tá. Dois campeonatos estaduais? A gente teve como experiência dois estaduais. Tá? Dois Mato Grossos. Quando, no terceiro ano, quando a gente teve realmente a estrutura para participar de um campeonato nacional, que hoje é a BFA, né? Brasileirão, vamos dizer assim, a gente teve o problema da pandemia, fechou? Então, assim, mas nossos atletas participaram dos outros times, como Sorriso e Sinop e tudo mais. Então, nós participamos do Campeonato Brasileiro, fomos semifinalistas de conferência Centro-Oeste, que engloba times do Mato Grosso, do estado do Goiás e Distrito Federal. Caraca, bicho. Então, Mato Grosso Sul também, isso tá? E isso pelo Coyotes. Né? Isso pelo Coyotes, quando a gente jogou por eles. Aqui a gente só jogou estadual mesmo. Exatamente. E não ganhamos nenhum jogo. Não ganhamos. Empatamos um jogo de 0-0 com o pessoal lá de Sinop. O esporte americano é feito para não ter empate, como você exatamente disse. Exatamente. E a gente conseguiu um feito. O brasileiro, né? Se superando. Meu amigo, mas foi 4 horas de jogo. Não tinha sol mais. Na época nós não tíniamos estrutura. Tem guerra que foi mais curta que isso. Tava há 100 anos, mais ou menos. Aí tava na quarta prorrogação. O árbitro, um abraço pro Humberto. O árbitro, ele já tava louco da vida. Falou, acaba esse jogo, vou acabar. Não tinha mais empate. Ele não apitava mais, ele já mostrava o dedo pra vocês, né? De bravo, o cara tava. Então a gente, foi essa situação. E, assim, a experiência que nós tivemos com o Jaguars foi em nível estadual. Tá? Uhum. Aí, pelos outros times, nível nacional e tudo mais, tá? Mas como é como é que faz um ponto no futebol americano? Agora vamos pelas regras. Já foi no 0-0, quero entender o que precisa fazer para fazer um ponto, pelo menos. Ensina o pessoal a jogar. Eu sei que se catar de um lado a bola e jogar, entregar lá do outro, você se deu bem. Tá. É só. Exatamente. Vamos pensar da seguinte forma. O futebol americano, como a gente já falou, é um jogo de ganho de território, certo? Correto? Então tem
o time atacante tem 4 oportunidades para conseguir 10 jardas, uhum. certo? Que hoje daria em torno de 9 metros e pouco, né? 9.4. Exatamente. O campo tem 100 jardas. Então, vamos pelo início mesmo. 10 tá? fatias de 10 jardas no exatamente. Campo. Exatamente. Uhum. Quem já viu um campo de futebol americano, tem lá as listrinhas. Aquelas listras lá. São, cada lista daquela é uma, são 5 jardas. Então, uhum. E aí tem os números, né? Se você analisar... Na lateral ali tem. Na lateral. Isso, exatamente. Então, os números estão pintados de 10 em 10. Né? Então, o jogo inicia, na verdade, com kickoff, que é um chute, tá? Uhum. De reposicionamento de bola. Então, o time defensor chuta a bola, certo? O time atacante recebe essa bola. Nesse primeiro momento, ele já tem a oportunidade de avanço de campo, certo? Então, ele vai receber essa bola... E nas condições que ele tiver, ele pode enfrentar o time que chutou ou parar por ali mesmo. Ele pedir um fair catch. Que ele a gente o joelho bota no a bola no chão ali. Exato. Ele fala, ó, desisti, é daqui que eu começo. Entendeu? Show. Entra o time de atacante. Então, o time atacante tem 4 oportunidades de passar 10 metros. No caso, um first down. Primeira descida, uhum. né? Então, toda vez que ele passar 10 metros... Ele ganha mais 4 oportunidades. Ah, entendi, entendeu? Entendi. Então jardas, você tem que conquistar entendeu? Um campo para ganhar mais 4. Isso, se você não conseguir. Sempre é assim, de 10 em 10. Uhum. Tá? Ah, eu fiz uma jogada e consegui 15. Ótimo. Tá bom, dali vai passar nos 15 que você no conseguiu. Ponto que você conseguiu o máximo possível. Sempre levando em consideração que é o máximo de espaço uhum. que você conseguiu. Você vai ficar dentro daquela faixa dos 10, no meio dela. Exatamente, uhum. exatamente. Você ganhou os 10 mais 5, né? Certo. Exatamente. Até chegar e ultrapassar a end zone, que é o final do campo do time de defesa. Uhum. Você avançar o campo todo, a end zone é lá no. O end zone é o final, a zona final, né? É o nosso escanteio aqui, né? Exatamente. É um espaço na linha de fundo onde tem mais 10 jardas. Uhum. É. E dentro daquilo ali, quando um jogador é o time ofensivo entrar com a bola ali, ele vai. Aí vai pontuar. A pontuação máxima do futebol americano, que é o touchdown. Uhum. É, são 6 pontos só de entrar ali, né? E a partir desses 6 pontos, ele tem a chance de fazer um ponto extra. Uhum. Né? Então o cara marcou o touchdown, 6 pontos, e ele vai ter mais uma chance de um ponto extra. Que ele pode chutar e marcar mais um ponto. Que daí é naquela trave que parece um Y lá. Ele pode, aí a bola é posicionada lá. Tem diferentes regras na IFAF, que a IFAF é a Federação Internacional, e tem uhum. A NFL, que é diferente. Na IFAF eles colocam aquilo ali em 10 jardas, né? Acho que 10 jardas o chute mais ou menos acontece, né? Alguém tem que jogar a bola para trás, outro segura, outro chuta. É, e na NFL é 25. 25. É mais longo. Sim. Né? Mas aí o cara chuta ali, é um ponto. Faz um pontinho. Um ataque mais. Ele pode totalizar 7. Mas ele pode também tentar um mini touchdown. Então ele pode tentar entrar com a bola de novo. E ele consegue mais. Daí ele conseguiria 2 pontos. Então o máximo que dá para pontuar numa campanha, jogada. Que a gente chama campanha, são 8 pontos. Tá, ele vai entrar, esse mini touchdown, ele vai entrar, fazer os 6, sair e entrar de novo? Não, ele entrou, não. Fez os 6. Uh-huh. Beleza. Aí parou. Ponto, parou tá. o jogo. Parou 6 pontos. Aí vai posicionar a bola de novo no local para chute. Uhum. Se ele resolver chutar, ele faz pontos. Se ele certo. Não um quiser chutar, ele pode ele pegar pode a bola pegar e sair correndo bem louco. Uh-huh. Se ele chegar lá ou de novo, ele faz mais 2. Mais 2, exatamente. Ele pode correr ou pode jogar a bola. Se alguém não chegar até lá no final. Aí ele fica só com os 6, ele não consegue bom. Ele perde a oportunidade. Sim, os 6 ele já ganhou. Ele só exatamente. Tem essa chance de fazer mais 1 ou mais 2. Lembrando que vai depender da situação que o cara tá em campo. Às vezes ele precisa dos 2, né? Lembrando que no futebol americano, quando a gente fala atravessar o campo, tem duas formas, certo? E assim, levando em priori que você tem que estar com a bola em seu domínio, uhum. entendeu? Você tem que atravessar até a última linha do campo com a bola em seu domínio. Isso pode ser feito de duas formas. Você carregando com os corredores, uhum. certo? Ou você recebendo um passe. Que você estando dentro da end zone, na linha final, e você receber a bola do quarterback... Também é touchdown. É touchdown também. Entendeu? O cara pode então, correr, ficar lá dentro esperando quem lança pra ele. Ele, só pega ele lá não dentro. Precisa, de fato, correr com a bola. Ele corre sem a bola, fica alguém lá, joga pra quietinho lá na dele e alguém arremessa pra ele. E assim, parecido com o rugby, é que o futebol americano você só pode fazer um passe pra frente. Uhum. E o quanto vocês quiserem pra trás. Mas pra frente é somente um passe. Tá? Por isso da importância do cara ter um braço exatamente. Forte. Exatamente. Ele tem que mandar lá exatamente. Na casa do Rui uhum. Chapéu. E esse cara. Passe pra frente não pode ser de qualquer lugar do campo. Ele só pode ser da onde a bola saiu pra trás. Exatamente. Então a bola é posicionada no campo,
E aí aquela linha chama de linha de scrimmage. Sim. Então é traçada uma linha imaginária. Daquela bola para frente, é dali que ele tem que conseguir as 10 jardas, vamos supor. Da bola para trás é a zona onde o cara pode lançar recuar a bola para frente. Recuar para lançar, que é quando a gente vê eles correndo. Isso, quando ele recebe, né, o center, que é o cara que dá início ao jogo, que é geralmente um cara pesadão, ele vai pegar a bola e passa por entre as pernas dele, lançando para alguém lá atrás. O quarterback, que é o camisa 10. É o braço cara forte. Mais, exato. Né, melhor do time. É o Ronaldinho do E esse cara, ele vai analisar ali na situação, ou já tem uma jogada na cabeça desenhada, ou ele pode ler uma jogada na hora, ele já tem duas ou três jogadas desenhadas, e ele vai ler ali, ou se ele vai ele mesmo correr, se ele vai entregar para alguém correr, ou se ele vai lançar para alguém na frente. Né? Então, legal. E nisso a correria tá acontecendo ali. O povo tá... Nesse momento que eu falei que ele vai analisar, que eu levei 10 segundos para explicar, ele precisa de 3 para fazer. Sim, ele tem que fazer em menos de 3. Tem que ser menos de 3 segundos, porque é mais ou menos o tempo médio que a defesa tem para chegar até o quarterback. Ele não é um atleta que ele vai estar livre. Não. Uh-huh. Vai estar o time inteiro de defesa querendo arrebentar ele no meio, né? Querendo. Uh-huh. Então ele tem mais ou menos 3 segundos ali para poder definir a jogada e lançar a bola. Cara, que louco. Bicho. Não é para qualquer um. Não, o quarterback eu acho que é uma das posições mais difíceis. Uh-huh. É à toa que os caras falam tanto do quarterback, eles falam assim, nossa, o cara é a estrelinha do time, né? Não é à toa. É porque geralmente as regras tentam proteger, porque a gente brinca que sempre os linhas defensivas são os caras mais porra louca que tem no time, você bota na linha defensiva. Sim. Se tem um louco, é na linha defensiva que ele vai jogar, porque ele tem mais sangue no olho. Exatamente. Aí, esse cara, às vezes, ele é sangue no olho um pouco acima até do normal. Demais, entendeu? Então ele pode correr o risco dele fazer uma jogada e machucar o quarterback e tal. Então, sim, é criado regras especiais até pro quarterback. Tem coisas que em outros jogadores não é considerado uma falta. É falta, mas não é considerado uma falta pessoal. Uh-huh. Não é punido diferente. Agora, acertar o quarterback, você tá tentando ferrar o time dos caras, mesmo. Você não tá jogando de modo esportivo. Porque ele pode estar desprotegido e tal, porque ele tá, né, olhando para outro lugar, não tá vendo você chegar, tá num ponto cego. Então, se o cara bater no ponto cego do quarterback na cabeça dele, por exemplo, é possível, dependendo da pancada, ele pode até ser expulso. Ser expulso, ser ejetado do jogo, exatamente. Uhum. Não pode bater na cabeça do quarterback, não pode, você não pode dar um tackle, que é a derrubada, uh-huh, abaixo do joelho, e você não pode dele cair em cima, você não pode agarrar ele pela nuca, assim, pelo shoulder, puxar. Exatamente. Tem várias situações que não podem. Na verdade, o futebol americano hoje, ele tem em relação a regras, muito, tá, até hoje foi a NFL, aplicou mais uma regra em relação ao tackle, porque antigamente era meio que vale tudo, né? Você podia fazer o que quiser. Hoje em dia não. Hoje tem várias regras justamente para defender os atletas e evitar lesões, né? Claro que quando a gente fala do futebol americano, para nós aqui, amador, aí a gente tem que levar em consideração ainda mais isso aí, porque nossos atletas são pais de família. A gente vai trabalhar gente na empresa na segunda-feira, né? Vai trabalhar. Imagina o cara quebrar uma perna nisso, cara. Meu Deus do céu, vai falar o quê pro chefe? Tem que ter mais espírito esportivo ainda. Tem que ter mais espírito esportivo. Então é pregado, né? Geralmente os clubes, eu chamando clube aqui de futebol, né? Os times, né, as equipes, ela tem essa mentalidade de sempre reforçar que ali todo mundo é amador. Sim. Né? Então, nos vestiários, antes de entrar em campo, a preleção sempre é mais ou menos nessa, né, segue essa tese. Ó, aqui todo mundo é amador, é igual vocês do outro lado. Os caras também têm que trabalhar na segunda-feira. Sim. Então, tem que tomar cuidado com essas coisas. Claro, no jogo ali, às vezes, os sempre caras acontece, querem pôr na cabeça. Sempre tal, acontece. Mas é sempre reforçado essa mentalidade que o futebol, que é amador, uhum, para respeitar a regra, respeitar o adversário, para não evitar que você... Porque, cara, eu nunca lesionei alguém por querer. Por às vezes maldade. Você acaba lesionando ali um dedo, alguma coisa boba. Mas, cara, assim, eu só de alguém, às vezes, cair em cima do pé do cara, o cara deu uma torcida ali, nem uma coisa séria. Você já fica mal, você se sente mal. Eu não me Porque sinto podia bem. Ser você machucando. Exatamente. Mas se fosse o contrário, eu também já me machuquei. Não, nenhuma lesão séria, mas é complicado, né? Você fica a semana toda lá com a mão inchada porque você caiu de mau jeito. Sim, sim. É uma coisa chata. Então você tem que tomar cuidado com o outro assim como você gostaria que tomasse com você. Legal. Essa é que é o sempre reforçado. Eu ainda tenho uma dúvida. E se eu
perco a bola quando eu tô avançando essas 10 jardas, o que acontece? Tava indo e alguém tomou a bola de mim. Ah, se tomar? Se tomar, você perdeu a sua oportunidade. De avançar. E naquele momento, a defesa tem a oportunidade dela de fazer os 6 pontos. Ah, o touchdown. Então, se eles tomarem a bola totalmente, tipo assim, o cara lançou, em vez do time de ataque pegar, o time de defesa pegou, pegou. A bola é deles, acabou. É virou. Deles. Eles partem para ataque. Agora eles viram para ataque. Aí o time de ataque vira defensor no mesmo ato. Cara. Tá, mas então, e aí, assim, beleza. Aí eles foram lá, digamos assim, eu perdi a bola, os caras conseguiram avançar, fizeram o touchdown. Aí depois são eles que estão atacando? Não. Não. Aí eu ainda vou atacar. Volta pra você. Exatamente. Toda vez que alguém pontua, porque, a bola assim, é do outro. Exatamente. Tá. É pra ser equilibrado o jogo, exatamente. Assim, tem algumas situações que acontecem durante o jogo, entendeu? Que a gente tem que levar em consideração. Por exemplo, eu perdi a bola. Tem várias situações. Por exemplo, assim, se o quarterback lança a bola pra você, você não pega a bola cai no chão, não é considerado avanço nem nada. Então a bola é morta, entendeu? Então vai feito mais uma descida, ele perde a descida e é feito uma nova descida e tudo mais. Da onde estava antes. Só perdeu a jogada, mas continuou tudo do mesmo lugar. O jogador em posse. Jogou sua bola, a bola caiu no chão. Isso aí. O jogador em posse da bola, entendeu? Ele leva um teco, né? Derrubaram ele e pegaram a bola. Exatamente. Se ele tiver com o joelho no chão, o cotovelo no chão, também é considerado até o avanço onde que ele foi, entendeu? Tipo, ele parou aqui, a bola não é do outro time, não importa se pegarem ou não, entendeu? Só é considerado um fumble, que a gente chama, uma bola viva, quando for em posse, arrancada a bola dele antes dele cair. Ah, ele em pé. Entendi. Então, no caso, ajoelhei, encostei os cotovelos, eu fiz ponto ainda. Eu alcancei aquela área. É porque assim, a gente tem que falar ajoelhar ou o cotovelo, porque às vezes o atleta pode se lançar com a bola. Tá voando. Entendeu? E ele tá voando. Então é ou o joelho ou o cotovelo. Ou parou. Parte, né? Você salvou, você chegou até aquela área. Exatamente. Foi até aquele ponto, acabou, começa de novo. Joia. Entendeu? Agora, arrancar a bola da mão do cara, eles têm a oportunidade bola, de ataque. Ele tá correndo, tá se em pé, vira. Alguém vem, dá um soco na bola por trás, assim. O cara tirou, tum, e a bola se vira. Voa, a bola é viva. Aí é de quem pegar. Aí é. Cara, é massa, mano. É de quem pegar, a bola esporte. Viva. Então a bola viva é uma situação. É uma das situações mais perigosas. Uh-huh. Porque é ali, essa bola. Né, exatamente. É só o desespero. Essa bola, ela não tem um formato redondo. Então ela é totalmente imprevisível. Então, imagina essa bola batendo no chão. Ou no ar e alguém dá um tapinha, ela 11, já muda sim. totalmente. 22 sentido. Jogadores tentando pegar ela. E ela bate pra cá e ela pula pra lá. Ou nesse pula pra momento cá, na TV, onde você vê aquele mundaréu de gente. Porque quem pegou e ficou com a bola é dono. Então, né? É, a galera ali que, se esforça ali que a gente bastante. Vê aquele montinho de gente se acumulando. Exatamente. Cara, e os treinos de vocês, como é que tá acontecendo isso? Então, a gente tá. Agora, nesse momento, a gente tá parado, né? Tá resolvendo com o Jackson um local, né? E a gente vai começar a treinar dia 6 de abril, após a Páscoa, a gente vai começar a treinar. Como a gente não vai jogar campeonato esse ano, né? Porque não tem time ainda formado. Mas possivelmente, eu acho que dia 6 ainda, que eu tenho que ainda acertar algumas coisas com o Jackson, a gente vai estar fazendo um treino demonstrativo lá no Paço Municipal. Eu ia falar, treinão ao ar livre. Tamanho daquele negócio pra lá. Todo mundo que quiser chegar, lá, ou conhecer, chegar e ficar olhando, ou chegar e treinar junto. É porque, querendo ou não, se a pessoa não conhece do esporte, ela realmente não vai sentir vontade de jogar um esporte, né? Exatamente. Ou, eu vejo na TV, mas não entendo as regras. Vocês explicarem, não é nem tão complicado. Lógico, deve ter muitas outras regras e nuances aí do jogo. Mas a partir do momento que a pessoa foi lá, assistiu, gostou, já começa a pegar o gosto pela coisa, já começa a assistir online, dar uma olhadinha nas regras e tal. É, que a gente fala, eu gostaria que as pessoas, pelo menos, visualizassem o nosso esporte. Sim. E quisesse bater uma bola com a gente. Porque a partir do momento que você for jogar uma vez, você vai ver que o esporte pega não é... Pega amor pela coisa. É, não é tudo isso que o pessoal imagina, né? Porque o que acontece? É um esporte de contato assim como qualquer outro. Assim como o handball é, o basquete é, entendeu? Então, assim... E outra, o adulto vai estar protegido, cara. Sim. Você vai estar protegido. Olha, eu não lembro da última lesão que eu vi dentro do futebol americano grave. Tem lesãozinha, assim, tipo a... Torção, luxaçãozinha, alguma coisa. Mas assim, principalmente quebrar a parte um de quebrar alguma coisa, eu nunca vi, sinceramente. Faz tempo, porque todos esses anos, né, que eu falei, a gente jogou 2 campeonatos estaduais por Sorriso, por Lucas, né? E dentro de todos esses anos, eu acho que só não joguei ano passado. É. E no ano da pandemia, 2020. Todos os anos eu joguei, ou por Sinop ou por Sorriso. Né? 2022 eu joguei em Sorriso. E assim por diante, 18, 19, joguei tudo em Sinop.
Né? E eu realmente não lembro da última lesão grave, uhum, assim, em campo. Nem de um atleta, nem de um nosso, nem de um adversário. O cara que saiu, ah, saiu de maca com a perna quebrada. Não lembro. E o custo hoje do brinquedo é muito caro? Então. O que, que você me diz que gasta de equipamento hoje para a pessoa jogar? O que eu falo? Porque tem esse, tem o chest também ali. É, nós temos que ver aqui. Shoulder pad. Mostra aí. Pode botar em cima da mesa. O capacete de futebol americano, ele é um pouco diferente do capacete de moto e tudo mais, certo? Não sei se vai dar para aparecer aqui, mas na parte interna dele, ele tem todo esse inflável dele aqui, ó, uhum, certo? Isso aqui é tudo ajustável pela cabeça de quem vai usar. Tá? Legal. Então, isso é... Porque quando a gente olha, dá a impressão que é meio soltão, mas isso, é bem firme. Não, ele é muito firme, até demais. Então, assim... É demais, cara, é demais. Fazendo beicinho. Então, além da parte, vamos dizer assim, mais rígida do dele, ele tem essa parte de conforto e de proteção interna, além da grade. Sim. Então, um capacete... Esse aqui é um dos mais leves, deve estar pesando quase 2 quilos. O Eliandro tinha um aqui que pesava 2.700, quase 3 quilos na sua cabeça. Então, assim, em relação à proteção, o capacete... Ele é hoje no mercado. Hoje em dia os capacetes estão muito seguros. É muito bom, muito bom mesmo. Além disso, daí temos a X-Trap, que é onde prende o queixo. Então você vai estar realmente com o capacete 100% seguro na sua cabeça. E ele não mexe, não, meu amigo. Pode vir a pancada que vier, o capacete não mexe na sua cabeça. Só se estourar tudo a X-Trap, né? Que tem que fazer. Ou, o cara não prendeu direito. É. Assim. Ou alguém puxou para arrancar. Disso, o cara tem que tem pegar um shoulder pad, a falta, né? Que é justamente isso aqui, que é proteção de peito e ombros. Peito, ombros e costas, certo? O shoulder pad faz todo esse tipo de proteção. Além disso aqui, tem protetor bucal igual de lutador. Protetor peniano, que é importante proteger a ferramenta. Exatamente. Também. E ninguém tem usa calça. No Brasil. É verdade. Por a enquanto, só até um tomar um chutinho. Eu nunca vi um cara no vestiário que coloca... Exatamente. E além disso, ainda tem a calça. Que a calça é que a gente chama de seven pads. Um, e ela, né, tem vários estofados para proteger joelho, coxa. Nádega. Enfim. São 7 a 9, dependendo dela, né? É, 7 todos. Geralmente né? É 7. Tem uma no cóccix, né? E uma na coxa, na quem laterais. Já bateu o cóccix no chão sabe como dói. Justamente. Então, assim, você vai com armadura, meu amigo. Então, isso aí é bem tranquilo. O cara como que falei, é magrinho, todo equipado, nossa, esse cara é bombado. Fica grandão, né? Às vezes o bracinho que sai daqui é só um gravetinho. Só um taruguinho bobagem. Exatamente. Mas e o custo desse equipamento todo? Vamos lá. O custo hoje para futebol americano vai estar em torno dos 2.000 a 2.500. Tá barato. Por mano, atleta. Não é, cara. Eu achei que você ia me falar em 5, 6 mil. Não. Né? Mas um capacete desse. Esse, um capacete o mais difícil, na verdade, do futebol americano. É que tem capacete de 5 mil, se você sim, quiser comprar. Tem, isso. Tem. Então, assim. Mas, assim, hoje um bom. O básico. 2,5 você já dois, compra. Dois, dois, exatamente. Um equipamento legal. Um equipamento muito o mais complicado do futebol americano no Brasil é que a gente não tem ninguém que fabrica aqui. Então, é importado. Uhum. E importado que a gente fala, geralmente é o refugo que vem de fora. Sim. Ou algumas empresas que traz recondicionado, ou até mesmo novo. Só que um capacete novo, eu estamos falando de 3.000, 3.500. Né? Certo. E eu não estou falando de um capacete top de linha de ano. Porque capacete de futebol americano é igual carro. Esse mesmo é um 2014. Entendeu? Então, assim, todo ano eles mudam formato, sim, muda a estratégia de ventilação. Sim. Então, material fica material, mais leve, exatamente, mais forte e tudo mais. E isso esse impacta. Não é carbono, não? Isso. Não? Isso aqui é plástico mesmo. Ué, em cima, tá vendo? Tô vendo uma trama em cima? Não, não é uma marca de alguma coisa. Ah. A trama possivelmente deve ser outro não, capacete. A trama era a cabeça, era o colete de alguém que ficou estampado. É. Não é. É uma marca de tecido. Provavelmente, provavelmente era de alguma camisa de alguém. Mas tem, né? Possivelmente existe. Sim, sim. Cara, esse aí, se não me engano, é de polipropileno, você não fala? É, tipo, né? Um plástico diferente, né? Um plástico mesmo mais rígido. Moto, né? Isso. É o mesmo mas, material. Mas, como eu falei, cada ano tem, né, tem várias... É empresa. Vai do bolso também, né? O cara que tem 20 conto pra pagar num capacete de fibra de carbono consegue. Compra. Fibra de carbono. É. Exatamente. Mas, cara, mas isso é coisa que você consegue. No Mercado Livre da Vida deve ter, né? É, como eu falei, tem algumas empresas no Brasil que fazem importação, então é fácil então, conseguir. É fácil conseguir. E daí o pessoal aqui, o que faz a maioria? Ah, alguém desiste de jogar futebol americano, vai lá e compra um. Sim. E fica passando, vender, né? Um pro outro. Exatamente.
Cara, e agora me fala das posições. Tu que joga em tudo quanto é time, bicho. Que posição que tu... Eu jogo praticamente só na defesa, eu joguei. Né? Então eu, o cara que fica lá na linha de frente. É, eu jogo na linha defensiva, né? Então a minha responsabilidade é impedir que o quarterback lance a bola. Uhum. Eu tenho que romper a linha ofensiva, que é a linha de proteção. Então se forma... Né, falando em posições, no ataque tem a posição do quarterback, né, que a gente já falou. Tem o running back, que é o corredor, né, o cara que fica junto com o quarterback ali, ele recebe às vezes a bola só aqui do lado e ele sai correndo no meio, no meio de todo mundo ali. Ele é geralmente um cara mais parrudinho, mais baixinho e forte. Rápido, bagagem. E forte e rápido. E tem os corredores laterais, né, que são os wide receivers, são os caras que correm para receber. E a linha ofensiva. O que a linha é responsável? Porque proteger o quarterback e o running back também. Então eles são cinco jogadores, eles ficam alinhados um do lado do outro, um que sanguinho lança a bola no pra olho, trás, espumando. Um que lança a bola para trás do quarterback, ele já lança e já fica preparado para segurar alguém que vem, né? Então eles formam uma parede, uma barreira de proteção. E eu jogo na posição contrária a esses jogadores, que é a linha defensiva. Eu tenho que romper eles, passar por eles, para pegar o quarterback ou o running back no backfield, né? Que é o campo atrás da linha de scrimmage. Então essa é a minha responsabilidade. Né, que eu joguei mais. Joguei de linebacker também, que é um pouco atrás. Então. Também joguei na mesma posição do Leandro, joguei de linebacker, que é um pouco atrás dessa linha, né, da linha de defensiva. Mais responsável por leitura de jogo. E já treinei como quarterback também, já lancei umas bolas aí pra ver como é que era. Né? De bracinho é bom? Bom, assim, não é maravilhoso, mas o bracinho no jogo da galera. Treina, vai ficando forte. Mas assim, é uma posição que exige bastante, além da parte física, atlética, exige do raciocínio lógico rápido, sabe? Porque a gente chama, na parte do ataque ali, das janelas de oportunidade, tá? O quarterback tem basicamente isso. São janelas que ele tem que prever dentro do campo para fazer os lançamentos. Uhum. E principalmente a leitura do time de defesa. Então, vamos colocar em relação à tática, o quarterback é um técnico dentro do campo. Porque ele vai ver como é o posicionamento do time defensivo, vai ler isso aí e ajustar o seu time de ataque para ficar na melhor situação contra a defesa, no caso, né? Legal. Rapaz. É uma puta estratégia para jogar, né? É coisa, né? Ele tem que ler isso. Além dessa aqui, ainda tem dessas posições que ele jogou, ainda tem as posições de defesa, que são o linebacker, que ele jogou também um pouco. Isso. Que o linebacker, existe três, são três, geralmente três, né? A linha defensiva... São em torno de quatro jogadores, então são cinco linhas ofensivas e na defensiva a gente joga um quatro. Mas por quê? Geralmente tem um linebacker auxiliando ali nesse ataque, né? Uhum. Então, para dificultar o ataque, você não sabe qual linebacker vai, né? E esse linebacker, então, joga quatro jogadores e três linebackers logo atrás. Três linebackers. Tem o middle linebacker, que o Everson jogou também bastante. Ele tem que ter uma leitura de jogo quase parecida com o quarterback do ataque. Porque ele é o cara do meio da defesa. Uh-huh. Então ele vai ter que ler mais ou menos ali o que vai acontecer agora. Qual que vai ser saber a tomada a decisão. De decisão. Ele tem que quase que prever a decisão do quarterback. Ou reagir muito rápido. Ou é reativo, né? Exatamente. Uh-huh. Reagir muito rápido. A partir do momento do vamos dizer assim. O raciocínio lógico do cara tem que ser em menos de segundo, cara. É, exatamente. Muito rápido. Os treinamentos de linebackers, assim, de ponta, geralmente os caras treinam só vendo movimentação da OL, como que o OL. O jeito que o OL põe o pé, ele já sabe pra onde que o cara vai correr. Uh-huh. O cara tem que ter esse quase tipo de, um vidente. É quase um vidente. Exatamente. E por causa do dinamismo do ataque, a gente tem que levar em consideração que. Não é só o lançamento, você pode correr com a bola, entendeu? E tem as outras posições que a gente não citou aqui, que é os recebedores, né? Que é os wide receivers. São os caras mais rápidos. Que são os caras mais rápidos. Então tem tudo isso nas pontas. Então assim, quando você é um quarterback, você já chega, por exemplo, o teu técnico já passa uma pré... Na determinada situação, você tem uma jogada. Se acontecer tal coisa, você faz isso. Se acontecer tal coisa, você faz isso. E se acontecer tal coisa, corre. E antes disso tudo, você tem uma jogada específica. Cada time, vamos dizer assim, tem o famoso playbook, né? Uhum. Que é justamente um livro de jogadas que naquela situação, dependendo da posição que você está no campo, você vai utilizar. Então, ele tem que escolher a jogada, o técnico passa a jogada para ele inicial, a partir daquilo ali ele faz adaptação dentro do campo e aí ele executa. Então, ele que vai definir se nessa jogada
ele vai entregar pro corredor, uhum. se ele vai segurar a bola, se ele vai lançar, se ele vai correr ele mesmo. Ele tem a pré-definida e de acordo com o que ele vê na hora, ele ainda vai mudar isso daí um pouquinho. Então, no caso, o time inteiro, na verdade, tem que ser meio que vidente, né? Porque ele tem que estar muito bem alinhado. É, ele tem que estar. Senão ele vai tomar a decisão, mas o cara fez o que estava... Ele não pode tomar uma decisão do nada. Tipo, é lógico, ele vai... Às vezes ele vai ver uma movimentação na defesa e antes do snap, que antes de sair a bola, ele vai dar uma informação. Cara, uma estratégia. Vai falar, dá uma palavra-chave. Os caras criam um monte de palavras, assim, geralmente chuta. É, nos filmes normalmente mostra eles falando um monte de número, né? Número, Então ele vai ver o linebacker movimentado, aí você vai ver que um head receiver tava aqui e mudou pra cá, porque ele viu que a defesa tava posicionada de um jeito diferente. Aí a defesa já viu essa movimentação, tem que. Sim, tem que corre ali só pra defesa achar que é aquele que vai receber, cara, não é. Exatamente. Às vezes o cara só corre pra dizer, né? Vamos dizer assim, pra. Que legal, cara. Ah, que legal. Tu entrou com 120 km. Mas você tá gostando dessa parada? Hoje eu tô com 105, mais ou menos. Eu ia falar, porque isso aí dá uma canseira do cão, né, bicho? Dá. Sim. Porra, como é que é a intensidade de jogo? É, assim, eu sempre gosto de fazer um paralelo com o futebol para ficar mais fácil para todo mundo entender. A parte física é como se você jogasse uma partida de futebol em 20 minutos. Caralho, bicho. Por conta que a intensidade é muito alta. É, no futebol você só ainda tem aquele tempo, correndo, exatamente. Chutando bola, até alguém chegar em você pra você passar e tal. Ali não tem isso, né? Só que o que acontece? Como é um jogo estanciado, entendeu? Uhum. Você faz isso em determinados momentos. Então não é 20 minutos na correria. Então você vai, por exemplo assim, joga na... Chama 5 minutinhos de trocação. Exatamente, você tá jogando na defesa. É um pico de energia, avançamos 10, opa... É explosão, vamos lá. É uma descida, beleza, começou, first down, primeira descida. Você vai dar um pico de explosão ali de 2 minutos, se for muito. Não, geralmente é 15 segundos no máximo, durante uma jogada. Uma jogada vai durar ali entre 5 e 15 segundos. Explosão. Aí vai a parar 25, 40 segundos ali entre uma jogada e outra. Ajeitando, organizando. Mais uma explosão. Rapaz, uma academia. Quem já fez um treino de HIIT, alguma coisa, quem sabe que esse negócio de você explodir e descansar 30 segundos, cara, em 5 minutos a pessoa não aguenta fazer mais nada. Pra você que faz crossfit, fica fazendo barra igual a lombriga, que gasta aquela energia tudo numa explosão só, tá aí o esporte certo pra você, cara. Vai lá. Literalmente, tô fazendo uma lombriga na barra. Eu acho muito assim. Engraçado. Não consigo fazer, então não posso tirar sarro deles, mas eu acho muito engraçado. Cara, e quais são os planos, cara, do Jaguars, Lucas do Verde, pro futuro da equipe, né? Agora vocês estão alinhando essa questão de espaço e tal pro esporte. Cabe mais um gordinho lá. Cabe todo mundo. Eu já exporto ele. Que nem eu falo sempre, é igual o coração de mãe. Cabe todo mundo, a gente está de portas abertas para receber todos que tiver interesse. Entendeu? A nossa ideia, esse ano é um ano de reestruturação. A gente, que nem eu falei, a gente vai tentar mandar alguns atletas para jogar por fora, porque esse ano ainda não dá para a gente jogar, principalmente o adulto, né? Que é o full pad a nível nacional, até porque a estrutura de campeonatos mudou após a pandemia, não existe mais campeonatos estaduais, principalmente aqui no Mato Grosso, então a gente teria que fazer uma empreitada muito maior, que teria que ser jogar o nacional. Então, para jogar o campeonato brasileiro, tem que ser um pouco mais com calma. Só para ter uma ideia, né? O campeonato brasileiro é dividido em conferências, né? Que são grupos regionais, né? Mas mesmo assim, esse ano são três times do Mato Grosso, né? Rondonópolis tá? Tá, né? Tá. Rondonópolis, Sinop Coyotes e Arsenal. Cuiabá. Cuiabá Arsenal, né? Isso. E um time de Rondônia. Porto Velho, isso. Porto Velho. E acho que o pessoal do Brasília não tá, né? Não, o Brasília vai jogar na Conferência Sudeste. Se não me engano. Conferência Sudeste. Mas então você tem uma viagem para Porto Velho, pelo menos. Antes tinha os times de Brasília, dois times de Brasília. Uhum. Tinha time Mato Grosso do Sul, a gente já foi jogar em Campo Grande várias vezes. Então, esses times meio que... Campo Grande acabou. Então, mas tem essas viagens, cara, que é busão, ninguém vai de avião. Então, como é que é? Não somos pró ainda, não, né? Não, era de busão. Então, uma viagem dessa... Uma viagem pode inviabilizar um time, porque... Sim.
Então tem que ser uma coisa muito bem pensada para entrar no campeonato. É, o cara vai fazer um, por exemplo, uma viagem para Porto Velho, lá em São Paulo, né, cara? Qual o custo de você levar essa galera para lá, hospedar, que não é só chegar lá, jogar e voltar também. Quando a gente tá um ônibus para ir para Porto Velho, hoje eu nem sei quanto tá, mas na época Brasília era coisa de R$16 mil. Deve ser mais ou menos o mesmo valor, deve ter aumentado, porque hoje em dia a gente trabalha com atletas, né, de todas as classes sociais, e tem atletas que não têm condição, que aí a gente faz campanhas para poder levar eles. Sim. Então, assim, o envolvimento no campeonato nacional é muito grande, né? Além do que, de tudo isso, nós estamos falando da Conferência Mato Grossense. E aqui o Centro-Oeste, ou Mato Grosso, é muito forte no futebol americano. Para vocês terem uma ideia, nós temos o Cuiabá Arsenal, bicampeão nacional. Nós temos o Sorriso Hornets, campeão nacional. Tá? Nós temos o Sinop Coyotes, vice-campeão nacional. Então, dos times do... É só gente grande. É só pedreira. Aqui não tem... Hawks mesmo, o time de Rondonópolis, já foi fase final, assim, de campeonato nacional direto. Isso. O Sorriso, ano passado, chegou na semifinal. Em questão de região, então, nós somos fortes. Somos muito bons. Muito forte mesmo. É, entendeu? O futebol americano, é por isso que eu Mato falo Grosso que é muito respeitado. Tem que se conhece, apresentar. Sabe que aqui é difícil, sabe que os times daqui são duros de jogar, são... E ale... né, o pessoal sempre é que brincava, treinar também abaixo de 35 graus Celsius, né? Cara? É, você vai para qualquer lugar, você tá bem, né? Exatamente. Então, assim, a estratégia do Mato Grosso aqui, geopolítica, vamos dizer assim, também favorece nós. Porque da mesma forma que a gente tem que andar 1.000 km para enfrentar alguém, eles também têm que vir aqui. É. E aí a gente pega os caras aqui no calor de 38 e eles andando 1.000 km. Uhum. Meu amigo, daí o jogo é bem diferente. É, uhum. Você vai de cá para lá, você sai daqui aos 40 graus, entra num busão, arzinho condicionado, desce lá 12 graus. É, isso é igual o jogador do futebol também quando ele é treinado na altitude, né? Depois Sim. quando ele vai jogar num lugar que é quase nível do mar, tá louco, cara? A oxigenação do cara é outro nível. E quando é o oposto, já não é bem assim, né? Falta ar pros caras, pressão. Né, das partidas do Brasil contra o Peru, por exemplo, né? Quando joga lá, acabou com o Brasil, esquece, né? Esquece. Porque o cara corre 10 minutos e já não aguenta mais nada. E tinha um problema ainda. Muitas vezes as partidas eram realizadas às 2 da tarde porque o estádio não tinha luz. Exatamente. Nossa, pensa, cara. 2 horas da tarde em Cuiabá, homem, jogando. Ah, na verdade, vocês que desligavam o disjuntor, vocês iam lá abrir as canelas do poste. A gente jogou aquele primeiro campeonato pelo Sinop, foi quando? 2018? 17? 2018. 17 a gente foi jogar pelo Sinop Coyotes. Lá no Distrito Federal, Mané Garrincha contra o time do Tubarão Encerrado, que é o time lá de Brasília. Cara, a gente foi daqui pra lá quinta-feira, chegou lá, se não me engano, sábado de madrugada, e os caras colocaram nós jogar meio-dia. Deu nem Nossa. Tempo de dormir, já tava jogando. Porque eles não podiam pagar eles pra iluminação podiam. Do estádio. Pegaram o estádio de Copa do Mundo, mas não podiam nem ligar as luzes. Tá entendendo? Então, assim, do mesmo jeito que a gente faz aqui... Também, os né? caras. Não. Agora imagina os gordinhos, pá, com tudo isso de viagem, cãibra isso e tudo mais, equipamento, chegar lá, comer e ter que jogar meio-dia, meu compadre. Ter barriguinha cheia. Você tá é louco. Foi complicado, meu amigo, foi complicado. Pra mim, eu acho que foi o jogo mais complicado de perrengue que a gente passou, foi aquele lá. Boa, porque... eu vou perguntar agora, qual foi o... Bom, pra ti, então, esse foi o mais perrengue de jogar. Sim. Pra ti foi qual? Ah, eu acho que esse... Teve um no Mato Grosso do Sul também, lá no Morenão. Fui. Você não eu foi? Não fui. Nossa senhora. O estádio estava abandonado, cara. O estádio do Campo Grande, né? O estádio já jogou seleção brasileira e tal. Nossa, que chegaram tava... lá, uma Porque foice muito... para cada um e primeiro vão agendar. É, o campo estava muito ruim, era uma poeira só, porque o campo quase não tinha mais grama. Meu Deus. E aquela secura daqui, né, da nossa região, e o jogo foi mais ou menos nessa horário também, 2 da tarde. No, aquela poeira levantava, você respirava poeira assim, e aquele jogo foi difícil. Cara, dá uma catarrada depois que chega a sair um tijolo, assim, né, cara? E ainda tinha uma questão. aquele jogo ainda teve uma questão, a gente perdeu aquele jogo por pouco ponto, 2, 3 pontos, e teve uma questão de arbitragem que tava difícil também. Ainda mais raiva ainda. É porque outra coisa as arbitragens que, assim, são locais, sempre é local. Né? E aí a sardinha é puxada com força, meu amigo. Não é pouco não, entendeu? Imagina, a gente vai daqui pra derrotar os caras lá, mano. E a arbitragem é de lá, entendeu? Então os caras sempre puxam a sardinha. Não tem como. E o melhor jogo pra ti foi qual? Cara, por incrível que pareça... Vamos falar pelo Jaguars, tá? Cuiabá.
O melhor jogo foi contra o Cuiabá Arsenal. A gente jogou contra eles no estadual de 2018, lá no Dutrinha. Um campo também muito complicado, porque eles estavam em reforma do campo, então o campo, não sei se eles tinham estercado o campo, não sei, mas tava uma lama, e uma preto. Lama até na canela. Até hoje não saiu do meu. E a gente fez um jogo muito equilibrado. Eu falo que foi o melhor, não pela questão da que a gente ganhou, porque nós perdemos, né? Mas pelo empenho dos meninos, que foi 90% era aqui da cidade. Massa. Então, para nós chegar lá, jogar de igual para igual contra um time que era bicampeão nacional, na tem estrutura e tudo mais, entendeu? É, que foi um jogo assim, que a gente tava começando, era o primeiro jogo do Jaguars, com o Jaguar, e a gente tava com a galera toda, e foi um jogo que eu não sei, porque a gente foi treinou muito aquele para iniciar aquele campeonato, e chegando lá, aquela nossa galera, né? Todo ali, todo o pessoal que tava com a gente desde o começo. E a gente começou a perceber que os meninos estavam bem treinados, estavam, né? O negócio tava funcionando. Dava pra aguentar o pancadão. E assim, eu não sei o que foi acontecendo, que eu comecei a sentir um ar de vitória. Eu falei, cara, eu acho que a gente vai conseguir ganhar do Cuiabá aqui hoje. Aí ia ser muito bonito. Comecei a sentir isso. E eu comecei a botar essa pilha nos caras. A gente pilhou os meninos, entendeu? Eu comecei a botar essa pilha nos caras. Aí porque tava todo mundo Cuiabá acreditando. Tá se estruturando, isso aqui, pá. E, cara, no vestiário eu botei o sangue no olho lá, que os caras quase quebraram o vestiário, né? Saiu estourando. Já interceptamos bola, já, se não é. Foi bem bonito o jogo. E aí foi jogo. Aí deu uma. A gente tava com o time, tava faltando uma posição, né? Que o menino de sorriso que jogava pra gente, ele jogava numa posição muito específica ali. E a gente teve que improvisar. Aí acabou tomando dois pontos ali naquela mesma posição até a gente conseguir corrigir. A posicionamento. A gente já tava perdendo. Aí, mas a gente foi o jogo inteiro e fez um ponto. Vamos dizer assim, a briga foi boa. Isso. A briga foi boa. E aí, no último segundo do jogo, a gente tava com a bola pra empatar o jogo. A gente tinha chance de empatar o jogo, aí acabou que a gente não conseguiu. Mas foi até o último segundo. É, e a gente disputando contra o Barcelona, bicampeão brasileiro, um time que era novato, era o primeiro jogo. Massa demais. Então, cara. Assim, pra mim foi o jogo marcante que foi aquele. Daí logo depois veio o jogo do empate, né? Que a gente pegou o time de Sinop e caiu, empatamos aí, brigamos a tarde inteira e não conseguiu. Teve um jogo de sorriso que não foi feio, que a gente... Na verdade, assim... Foi o contrário. O jogo de sorriso foi isso, né? Isso. Até porque a gente tomou uma decisão errada e acabou tomando uma goleada. Só que nós pegamos o time do Sorriso quando eles foram campeões nacionais, entendeu? No ano que eles então, assim, a gente tomou uma paulada, cara. Eu falo assim, os caras estavam grandão. 50 não, eles trouxeram gente de seleção brasileira. Como é que é? Levamos tá uma entendendo? Taca mesmo. Não, o Sorriso foi aquele ano pra ganhar tudo, entendeu? Então eles trouxeram jogador de seleção brasileira, eles montaram... estrutura pra eles lá, alugaram casa, trouxeram muita gente de fora, eles tinham uma base muito técnico forte. Técnico americano, entendeu? Então, assim, não era nem um time de Sorriso, no cara, montando uma seleção. Não, eles tinham alguns jogadores bons então, lá em Sorriso, vocês não mas perderam pra Sorriso. Os melhores eram vocês de fora. Vocês perderam pra um time, não pros exato. Vamos pensar que a gente era novato, todo mundo amador. Contra um time bem estruturado. Exatamente. Ele, por exemplo, o Sorriso até o ano passado, não sei como é que tá esse ano, tinha atletas deles que eles pagavam, no caso, para jogar lá. Assim como é feito no futebol. Então, como que a gente ia dar conta, né? Vamos tira bem... Sorriso do nome, né? Bicho aí também. A motivação é diferente, né? Porque teve uma questão que, né, eu falo que a gente tomou uma decisão errada, é por isso que a gente tomou essa ataque. Nós também não ia tomar aquela ataque toda. Que o jogo de Sorriso era uma semana antes do jogo contra a Sinop. E a gente tinha certeza que a gente ia, se a gente quase ganhou do Cuiabá, a gente não ia podia ganhar do Sinop, do time de Sinop. Então a gente tinha uma grande chance. E como era uma semana antes, a gente quis poupar os melhores jogadores, porque a gente já sabia, meio que sabia. Eu acho que aí a gente. A mesma pressão que a gente deu lá no Cuiabá, se tivesse dado no Sorriso, tinha talvez ganhado. Assim, que a gente, não ganhado, a gente não ia ganhar, porque o time Sorriso era realmente muito mais forte. Mas a pilha que a gente ponhou lá, a gente tirou. Aqui. Uhum. Entendeu? Ah, não, vamos segurar, porque a gente já vai perder mesmo. A gente já vai perder mesmo. Sim. E isso foi uma decisão errada da mentalidade e de entrar com os jogadores um pouco mais cruz. Os melhores só foi entrar mais pra frente. Tipo, ia perder, mas não ia ser de lavada, né? Pois é. Eu acho que isso baixou a moral tanto que a gente não conseguiu ganhar desse 9. Quando a gente foi jogar contra o Sorriso aqui, a defesa nossa que entrou em campo era titular. E o primeiro drive foi muito equilibrado.
Tanto é que a gente conseguiu, entendeu? É, segurar eles um bom tempo dentro de campo, porque o drive, que a, gente, é, a campanha foi... Uma, porque estavam os titulares nossos. Não, não fizeram. A gente deu sec neles, uhum. A gente deu tackle for loss no Maranhão. Já fizeram falta. É, fizeram falta, enfim. Uhum. Foi, mas a gente, naquele momento, quando a gente falou assim, não, ó, gente, não vai dar jeito, vamos dar uma... Coloca a molecada pra jogar e vamos se preparar pro próximo. Aí que foi o problema. Que daí, né, tomar um caminhão de ponto. É que você bota não... o ataque reserva, praticamente era só o ataque reserva, e o ataque começou a tomar ponto, porque eles... Perdiam a bola, os caras faziam ponto. Aí entrava a defesa já. Aí a defesa não aguentava, porque a defesa tinha que entrar toda hora. Aí a defesa cansou. E aí foi uma coisa, foi uma decisão. É, muito, a gente tomou uma decisão errada, tomou aquela ataque. Possivelmente, que nem eu falei. É... A gente ia perder de todo jeito, mas eu acho que não precisava ter falado que a gente ia perder de todo jeito. É, mas é, o legal desse esporte é que eu vejo você falando assim: ah, a gente ia perder. A gente, no caso, é um esporte que ele não é tão previsível, é tão imprevisível. Em alguns casos, não. Não, em alguns casos você consegue meio que prever assim. Prever. É que assim, porque os times têm um nível diferente. Exatamente. Né? É, aí vem uma outra questão. Não é que nem, que por exemplo, o Luverdense vai jogar financeira. Contra o Corinthians. É, não. Exatamente. É porque aqui você tem que pensar que o piso no futebol é todo mundo profissional. Sim. Então você tem ali, pelo menos você tem um Luverdense, mas é um time profissional. Sim, sim. Então, no futebol americano, não, o piso, você não sabe onde ele tá. Ele pode estar baixo, mas ele pode estar mais baixo ainda. Entra em campo, todo mundo assim, com 70, o time adversário, tudo negando 2,20 por 160 quilos. Aí você não sabe. É, como cada um amador... cuida do seu próprio corpo, você não sabe como que o cara. Você não sabe se o cara dormiu na zona na noite anterior. Sim. Então, assim, e vai jogar. Então, assim, a dificuldade do amador é justamente essa. Não tem como. É fazer um parâmetro para jogar com um time que é, no caso do Sorriso, na Sim. época já estava numa transição de semi-profissional. Então, mas eu entendeu? Vejo que o amador acaba sendo mais emocionante, vamos dizer assim. Sim, né? É uma sim. surpresinha ali, né? Você chega lá pensando uma estratégia, tudo vai ser isso aqui, mas às vezes não é. Às vezes não é. Exatamente. Então, assim, como a gente é amador, a gente depende que os atletas tenham a parte física... Eles têm que se virar, então, academia e tal, tudo isso envolve, entendeu? Uhum. Eles lá, no caso, na época, eles ganhavam toda a estrutura como se fosse um time de futebol. Imagina, CT. Ou todo CT. Mundo fazia academia. Todo mundo fazia academia, todo mundo treinava certinho, isso. todos os dias treinava. Eles eram tratados como um atleta profissional. Eles ganhavam salário. Sim. A gente, não. A gente batia, tinha menino lá que trabalhava de servente pedreiro e depois ia jogar com nós. Então, assim... Batia a caixa de frango a noite inteira. Tinha jogador na época. E daí, no outro dia, ia treinar, ia jogar. Então, é outra realidade, Sim. entendeu? Então, assim, entre os amador, a gente vai bem. Mas contra os caras mais profissionais, fica mais difícil. Ficava mais difícil. Né? Cara, legal. Pra achar vocês no Instagram, pra conhecer o esporte, pra fazer um treino, vocês vão voltar agora em abril. Como Isso. é que faz? No Instagram é @lrvjaguars, né? A gente tá lá, tem a nossa página no Instagram, né? Lá tem as informações, lá a gente posta quando a gente vai voltar a treinar e tudo mais. Tem o Facebook também, que é a mesma coisa. LRVJaguars, né? Tem eu, que é... Tem algum contato que vocês podem deixar também, de telefone? Tem, se a pessoa quiser chamar no WhatsApp, deixar, o pessoal que tá curioso aí em casa. É, se alguém quiser anotar aí, tem o meu WhatsApp particular mesmo, pode mandar, é 65 99800 4471, né? Show. Pode mandar ali. Mas pode mandar mensagem lá no direct do Instagram, a gente sempre tá respondendo, né? E que é o jeito mais fácil de entrar em contato. Show de bola. Aí os treinos, possivelmente, como eu falei, dia 6 de abril, nós vamos fazer um treino aberto ali no Paço Municipal. Quem tiver interesse, cola lá com nós lá, 15 horas. Dia 6 de abril é um sábado? É um sábado. É um sábado. Sábado? Isso. 6 horas da tarde. 3 horas da tarde. 3 horas. Que é pra gente bater uma bola, conversar com o pessoal, entendeu? Mostrar um pouco como que é os treinamentos, entendeu? O pessoal já tem a primeira vista do esporte. E aí a gente vai conversando, vamos fazer um cadastro pro pessoal lá que tem interesse e tudo mais, pra gente começar de volta aos treinos. Recrutar esse pessoal. Exatamente. Show de bola. É isso aí, pra você que tá em casa. A grande maioria, na verdade, que está acompanhando, estou de olho nos comentários, possivelmente o pessoal do time. Tá mandando aqui as paradas do jogo, falaram até que tá com lama até hoje do jogo lá do sei lá onde. Aquele que você falou que tá preto até hoje a chuteira. É isso aí, pra você que nos acompanha e quer saber um pouco mais sobre futebol americano, fala com o pessoal do Jaguars aqui de Lucas do Verde. LRV, eu acho que é LRV underline Jaguars. Né? É, underline. Tem o underline.
Mas manda mensagem pro pessoal lá, confere um pouco. Porque, como eu falei, apesar de ser um esporte que não é muito difundido no nosso... Na verdade, não é nem que ele é difundido. Ele é bastante difundido. A grande maioria das pessoas conhece a NFL, conhece, por exemplo. Mas não joga, né? É. Mas não sabe que tem isso, às vezes, no nosso município, né, cara? E tem. E, inclusive, é interessante. É, eu escuto, né, muito, cara, isso. Eu mesmo não sabia. Você faz futebol americano? Eu nem sabia que tinha time. É, esse é o comentário que a gente mais escuta. Uma situação interessante, falando de NFL, esse é o primeiro ano que nós vamos ter um jogo de NFL no Brasil. E, possivelmente, São Paulo. Então, é uma forma que a NFL já viu de propagar, popularizar o esporte para cá também. Cara, é muito bom. Nós somos o terceiro país que mais consome futebol americano, né, do planeta. Né, já perdendo... deixamos de ser o país do futebol, podemos ser do futebol americano. Só perdemos para os norte-americanos, né, e os mexicanos. Somos a terceira. A única coisa que eu fico puto é o porquê que o nome é futebol. Se a única coisa que é feita com o pé é um chute, cara. Nem eu sei explicar isso. Essa ninguém nunca conseguiu me explicar, cara, o porquê do futebol. Porque era um esporte, tudo era um esporte só, né? O máximo que eu sei, assim, que a gente consegue explicar, é que tanto futebol americano, futebol e rugby era o mesmo esporte. Uhum. Lá nos 1800 e... Lá na Grécia começou com as cabeças rolando. Começou com os maias chutando cabeça também, com os gregos também fazendo essas coisas. Então, e aí o americano, né, o inglês tinha o futebol e ele jogava o futebol deles, mas eles chamam de futebol. Então, se você chegar lá para um americano falar futebol, ele vai achar que é o futebol. Futebol americano. A gente que chama de futebol americano. É porque não é daqui, né? É de lá. A gente que chama de futebol americano. Lá futebol e o nosso é soccer. Lá eles chamam de soccer, que também não tem nada a ver. Exatamente. Vai entender, né? Pegou o europeu, tomou um chá em cima de um cavalo e bate na bolinha. É, uma marreta, né? É verdade. É uma coisa, até uma brincadeira, que eu fico bravo quando alguém do nó que joga futebol americano chama o futebol de soccer. Porque eu também gosto de futebol, você não chama futebol de soccer. Pelo amor de Deus, não é porque você joga futebol americano. Não é porque você joga futebol americano, você vai ficar chamando futebol de soccer. Não precisa chamar de soccer. Tu é brasileiro, futebol americano e pronto, é isso aí. Se quiserem aproveitar e mandar um abraço para as patroas, isso é importantíssimo, cara. Eu sempre dou essa dica, porque salva vidas. Exato. Quero mandar um grande beijo para minha esposa, Laís. Por ter primeiro deixado eu vir aqui, né? É importante, né? Com certeza. Eu tô sabendo que tu tá indo num podcast. Sempre. Tá chamando assim, Tosqueca. Eu também quero mandar um beijo pra minha esposa, a Rose. Ela deve estar me ouvindo, apesar de que ela tá trabalhando. Espero que o chefe dela não ouça que ela tá me ouvindo. Mas ela deve estar lá. Um beijo pro chefe, vai que ele também tá ouvindo. Pra chefe, né? Um abraço. Um abraço. De longe. Mais um grande beijo aí. Primeiro a gente tem que agradecer as nossas parceiras, porque exatamente. Não é, fácil, é muito, né, difícil ser esposa de uns caras doidos que gostam de um esporte nada a ver, que viaja, às vezes passa o final de semana todo fora de casa para jogar um jogo em Brasília e volta tomando um monte de ponto, perdendo. E ainda lesionado. Ela fala, ganharam, não, levamos uma taca, mulher. Nossa. Apanhamos da caixa de frango, já se acusou aqui. Augusto Pitbull. Pitbull. Violento, Pedro. Ah, isso era por outros tempos, né, Pitbull? Mas hoje tá um pincher, tá um bulldoguinho inglês. Hoje mais de boa. Hoje tá um pubzinho. Já foi um Pitbull hoje. Sei. Deu uma amassada no Pitbull. Tem que voltar a treinar então, cara. Voltar a ser o Pitbull. Mas é isso aí. Pra você que nos acompanha o trabalho dos Jaguars aqui de Lucas do Rio Verde, beleza? Acompanha a gente também no Instagram, Papo Grosso Podcast, se inscreve no canal pra gente sempre estar trazendo essas pessoas legais, fantásticas aí pra você conhecer um pouco mais do que existe aqui no nosso município, até de vez em quando mesmo, pessoal fora do município, até fora do estado. Mas é isso aí, beleza? Acompanha eles, acompanha a gente no Instagram também, acompanha nossos parceiros, estão todos aí na descrição, Matando Contabilidade, LRV Mil Grau, LRV Notícias, CNC Arts, tudo aí para você conferir. E eu sempre...